Boa noite. Tudo bem com você? Beleza. Olha onde que nós estamos. Perdido aqui em Blumenau. Uma blitz aqui da polícia, bonitinho. Muito bom. Nós estamos aqui a 15 para as 8 da noite, no sábado do dia 11 de março de 2023. Viemos aqui fazer um vídeo aqui do Vila Germânica, da decoração da Páscoa. E como a gente vai fazer um retorno, eu vou aproveitar e filmar a cidade. Entendeu? Como é que funciona? Aqui eu vou manter a direita, porque ali tem uma tipo um retorno, né? Ó, fica observando aí. Vamos passar por um viaduto. Pronto, aqui ó. Vou pegar essa esquerda aqui, esse viaduto. Tá? Olha as pinturas bonitas aí, ó. São pessoas, não. Vamos lá pro centro, olha, vamos lá pro centro de Blumenau. Só para conhecer um pouquinho, né? Só para nós dar uma, como diz, uma olhadinha bonita, legal aí da cidade. Com certeza ela sempre se expressa bonita. E agora? Lá de entrada, tá. Pronto. Sai essa faixa. Vamos de frente, o que está dizendo ali? Vamos pro centro. Vamos ver como é que se. Aqui ali na frente é a Vila Germânica. Fica observando ali. Tem o Parque Ramiro, né? Ali na frente. Olha, vamos passar por baixo do portal da Vila Germânica. Diz ali, Vila Germânica aqui, Rua João Pessoa à direita, Centro BR-470, lá pra frente. Olha o portal deles ali, ó. Dá uma olhadinha na decoração de Páscoa aí que o César fez um vídeo, hein? Muito bonito. Vamos seguir em frente, é à direita aqui, a Vila Germânica. Vamos indo. Tá tudo, ó, liberado pra nós. Ó, fica observando a decoração que fizeram aqui, ó. Coelhinho, tá cheio de coelhinho. Este? Vamos seguir em frente. O sinal tá aberto para nós. Fechou o sinal. Eu vou pegar a direita aqui, pessoal.
já filmei tudo a pé aqui, tá? Se quiser um vídeo, eu tenho um vídeo aqui, ó. Toda essa região eu já filmei. Passei por baixo do túnel que tem aqui embaixo, tudo direitinho. Ó, bem aqui onde nós estamos tem um túnel. Mais embaixo tem uma outra entrada lá. Aqui, ó. Nossa, o outro foi com o sinal fechado mesmo. Olha o tipo da casa lá, gente. É. Vou pegar a esquerda. Se não tiver a 15 aberta, nós vamos ter que pegar a beira rio. Chinês, um restaurante chinês aqui em Blumenau. Conhecer essa avenida, já fizemos toda ela a pé aqui, ó, tá? Filmemos tudo isso aqui, ó. Sábado à noite, né, pessoal? É, 8 horas da noite, 8:03 da noite. O pessoal vai comer pizza. Ah, tô lá na festa. Camisa bonita lá. Ó. Tô lá na festa da cerveja e na decoração de Páscoa. Que bom, assim o passeio ficou mais legal, tá, gente? Porque queira ou não queira, né? Essa 15 aqui, essa rua 15 aqui, ela se expressa bonita, né? E lá na beira rio, não. Se expressa como? Com comércio, com loja, tudo direitinho aí. Praça, um restaurante.
tem o Teatro Carlos Gomes. Aqui, ó. Eu tenho um vídeo, mostro tudo direitinho essas coisas pra ti aí. Tudo. Vou deixar a fita rolar aí pra te ver como é que é o fluxo aí, ó. Gente pra tudo que lado, meu Deus do céu. Tudo que lugar que a gente vai, tem gente, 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 gente. Ali na frente, nós vamos passar na frente da prefeitura. Fazer até um pedaço aí, tá? Eu não vou fazer muito grande o vídeo, não. É só pra mostrar pra vocês esse centrão aqui do Blumenau. A noite, sem nada. Vem aqui, depois nós vamos mostrar o quê? Isso aqui só tá piscando. À direita, à esquerda tu vai lá para outros bairros lá, né? Então nós vamos ficar aqui, ó. Aqui futuramente, ó, tá, estão fazendo uma reforma aqui, ó. Ó a prefeitura aí, ó, ó, toda colorida ali, ó. Tá vendo ali a prefeitura? Prefeitura do Blumenau. Show? Gasolina ficou aqui em Blumenau por R$ 5,79, tá? Mas eu abasteci em Florianópolis hoje R$ 5,33, né? Sim. R$ 0,33 lá em Florianópolis. Em vários postos estavam com esse valor aí. Thank you.
cadê então? Um abraço, obrigado. Olha a imagem aí, ó. Ficou ruim, tá? Valeu então. Um abraço, obrigado. Fui.